novo, não vou nem falar aqui, ó. Maravilhoso. Baixo. Tem luz. Acho que é um trecho aí. Mas a fatalista tá do lado, tá aqui. Dá pra ser bom. Tá pro tá horrível esse treasure, velho. Não tem nenhum, não tem ouro, mano. Mm-hmm.
ver ela, mano. /3/4/4, carai. Bora. Tá, a coordenada tá boa, véi. Não tem muito explosivo só. /5 6/6. Isso! Caralho, qual é a chance disso? Ah, 1/3. Vamos dar um pouquinho pra cá só. Bora, bora, bora. Please, cara, perto, perto, perto. 10 minutos, cara, olha isso, velho. Novo, velho. Meu Deus, tá perto, velho. Tá perto. Tá, eu peguei com um olho só. Não quebra, não quebra, não quebrou. Meia dois. Pra cá. Isso aqui é PB, Matheus. Na real, nossa. Eu tenho 4 explosivos. 4. Erro. Achei a ovelha. Isso é importantíssimo. Cadê minha tesoura, caralho? Cadê minha tesoura? Deveria ter matado ela. Tô pensando direito já. Ah, esse aqui é PB, pode ser subkin esse daqui. Se o dragão não demorar 1000 anos pra dar port. Preciso matar uma. Porco. Thank you.
Peguei. Desejo sorte. Sorte. Tá aí? Nossa, já me vi isso aqui. Tá muito alto. Tá bom. Pra navegação também. Meu Deus. Tá aqui. Tá aqui. Nossa, tá quase uma pérola sem vida. Eu tô sempre ficando sem vida no end, velho. Tô ficando com medo. Não sei se eu posso tacar. Meu coração tá muito acelerado. Que isso? Acho que é o Perth, acho que é o Perth, acho que é o... Não. Ai, por favor, ai. Please, please, please. Não, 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 não. Não, dá pra te ver, please. Deu. Aí, você é verificado essa aqui 100%. Eu fiquei em choque, mano, porque eu acho que eu taquei uma cama fora, depois eu vou ver na gravação. Eu acho que eu apertei Q em uma cama. Eu tava com três camas só. Eu tinha feito quatro. Caralho, velho. Nossa, velho, legal. Eu queria subir 15 ainda, não vou parar. Eu quero subir 15. 16, 26, 997. Vou avisar o pessoal lá.